me dando muita dor no corpo e eu também... Eu tô frio, acho que eu tô com febre. Né? O Iguinho veio ver se você tá precisando de alguma coisa. Que tristeza, o que que tá acontecendo? Então, gente, a Maria me ligou hoje. Ela me ligou meio mal, daí me pediu pra eu vir aqui. Aí eu chamei a Sara, a Pi pra me ajudar. Tudo bem, Sara? Eu não sou bom de conselhos. É meio óbvio, né? Meio óbvio. Só um pouquinho. Aí eu sou péssimo de conselho, então as duas vão me ajudar. Porque ela tá doente, gente. Tadinha. Ela foi pro Rio, voltou doentinha. Pois é, tadinha. Ela tá na cama, deitadinha, triste. A gente veio dar uma animada nela, né? Dá um gás pra e mim. E o príncipe encantado da Maria veio. Mas se ela mandou mensagem pra você, o que você tá pedindo ajuda pra ela? Porque a gente é salvadora da pátria, né? Aí a gente veio ajudar o queridão aqui, porque senão, né? Quando você casar com sua esposa, você vai ligar pra mãe dela e falar: ô, mãe, vem me ajudar. Com certeza, é a cara do Guinho fazer isso. Por favor. Tá difícil a situação. Não. Mas é isso, gente. Eu vou. Agora que. Será que a gente tem que comprar alguma coisa pra ela caminhar? É, mas a gente precisa descobrir primeiro o que que ela tem, né? Ela falou alguma coisa? É verdade, ela tá com febre, tá. Alguma coisa assim? O que que ela falou? Não, ela só falou que tava mal. Mas mal como? Tá meio tristezinho. Ah, tá, gente, vamos comprar um chocolate. Compre chocolate. Vamos não, né? Vamos comprar. Compre chocolate pra ela. É, um chocolate. Entendeu? Sempre feliz. Dá bom. Eu não gosto de chocolate. Ela gosta sim. Ela gosta bastante, inclusive. Tá, gente, vamos entrar lá pra ver o que ela tem. Porque eu tô preocupada agora. Eu também tô. É isso. Vamos lá. Vai, vamos ver se tem alguma coisa aqui na cozinha. Porque aí a gente já chega com presente pra deixar ela. Você não vai demorar muito pra comer. Pior que eu... É, seu folgado, né? Porque você não quer comprar o chocolate pra ela. Tem Doritos. Ela gosta? Eu não sei. Nem sei. Ela tá tudo murcho, Doritos. Ela gosta de traquinas, isso eu sei. Ó, vamos levar isso aqui, vamos levar o Doritos, a gente chega lá. Nossa, mas Doritos pra quem tá doente. Mas beleza, leva lá, vamos ver. Ela fica animada, entendeu? Pra subir. Se tiver murcho, ela vai ficar mais triste ainda. Vamos subir lá, que ela deve estar lá no quarto dela. Aqui, ó. O que, Sara, que você achou aí? Ela gosta de traquinas. Boa, boa, boa. Traz. Vai, vamos levar tudo. Já vou comer um pra ela ficar feliz. Ela tá lá em cima? Eu acho que. Não, ela tá ali com o Henrique, ó. Maria. O que você tem, minha princesa? Catapora. E Maria, já tá. Você já pegou catapora? Quer? Você já pegou nem catapora alguma pegar. Vez, Maria? Não. É, então pode ser que seja mesmo. Pra você ficar feliz, mas eu não vou ficar feliz. Eu não catapora. Quero. Nem o Dori. Não, eu quero. Ah, que linda. Parece eu. Mas eu gosto. O que você quer? Você quer que a gente faça alguma coisa pra você? Quer um chazinho? Maria, não tem nada a ver com isso, mas você mandou mensagem pro Igor, vim cuidar de você. Eu? O Igor traz todo mundo. Sim, eu mandei mensagem porque eu tava aqui sozinha. Mas eu fiquei feliz que ele trouxe todo mundo. Achei bem que é, porque a gente anima mais, a gente conversa, tudo mais. Mas você tá bem? O que foi? Só com febre? Não, também não. Então não deve ser nada. É porque às vezes é porque você toma muito sol aí dá uma reação, entendeu? É, então, mas eu nem tomei sol, nem fui pra praia nenhum dia. Você não comeu nada na praia, nem o fruto do mar? Que preocupante. Porque eu já fiquei com intoxicação. Eu não como fruto do mar. Gente, eu não sei o que eu tenho. Maria, mas isso aí que o Guinho trouxe tá bom? Você quer mais alguma coisa? Quer o Guinho trouxe o caramba, trouxe todo mundo, entendeu? E eu que trouxe o Doritos. Não, trouxe o bom. Eu trouxe. É, eu quero leite. Vai lá, Guinho. Leite, como é que é? Leite puro? Gelado? Como você quer é? Leite condensado? Quentinho ou gelado? Gelado. Então vai lá, Iguinho. Vai lá preparar, vai. Vai, vai, vamos, vamos. Vai lá, Iguinho. A Sara te ajuda. Vou te ajudar, a cabeça. Me ajudar, Sarinha. Você tem que preparar, tem que ser a Sara não, viu? Você que é o crush dela. Você tem que cuidar, Iguinho. É, dá leite pra Maria. Nossa, eu também vou querer um desse. Que bom que a Maria tá no lixo, né, Sara? Iguinho, você tem que fazer um cafuné nela também, pra ela melhorar. Um abraço. É. Deixa eu acabar o lixo. Você não deixou um pouquinho pra mim? Não, porque quem tá triste hoje é a Maria. Tá bom, preciso de uma coisa. Acho que assim tá bom. Ela falou quente ou gelado? Gelado. Ah, então ela deve gostar. Ah, as bolinhas em cima são bonitas. Não é bolinha?
Aqui, tu Todd. Eu lavo ela. Vai, Guinho. Ai, gente, eu vou levar o leite pro Todd. Foi muito esforço e suor. Pra... Levar a bolachinha pra ela, não? Ela já tem. Não, bolachinha. Né? Já tem lá. Já tem. Vê se tá gostoso, Maria. Eu acho que ai, que fofinho. Ele fez com muito amor e carinho. Demorou muito pra fazer. Vê, você é a Sara. Foi eu. Foi um processo muito longo, né? De colocar o leite, depois o Nescau. Sim, muito longo. Tá bom? Misturar. Tá. Eu tô provando. Tá bom, Maria. Eu senti muita sinceridade. Darei a prova, vê se tá bom. Ele se pega com a catapora. Você acha que vai pegar a catapora que tá bebendo no meu próprio copo? Ah, então bebe, Sarinha. Bebe você? A prova de amor, a prova de amor. Você realmente ama. Tá bom. Tá bom? Eu fiz. Ah, me poupa, Guinho. Eu não queria estar aqui, gente. Nossa. Eu senti um desprezo. Tchau, Maria. Estou indo embora. Cadê a gente? Vocês estão melhorando meu dia, entendeu? Mas eu vou no médico mais tarde pra ver o que é. Fechou. Então, gente, passou um tempo já que a Maria comeu. Eu vou aqui no quarto falar com ela e tudo mais pra ver como que ela tá. E Maria? Maria, você tá melhor, ele quer saber, viu, tipo? Tá bem, Maria? Eu tô com muito frio. E... frio? Acho que eu vou pro hospital. Será? Por quê? Porque tá me dando muita dor no corpo e eu também... Eu tô com frio, acho que eu tô com febre. O Iguinho veio ver se você tá precisando de alguma coisa. Nossa, tá calor, tá? Uma água, alguma coisa. Quer uma água? Não. Você já falou com a Neuza? Já, ela tá vindo. Mas eu achei fofo da parte dele. Tá dando mais, ela só tava tipo pra baixo, agora ele tá dando aqui. Nossa, olha isso aqui. Na barriga. É mesmo, você nem mostrou, né? Tá cheio de... Seu rosto também tá bem vermelhinho. É, tá com um monte aqui. Ai, Guinho. Eu não tô ficando muito perto aqui, vai. Nossa, Guinho, nada a ver. Ah, ele tá preocupado com você, vai, Maria, tá pelo menos. Ele tá assim. Ele veio duas vezes, fez leite pra você. Eu tô ali, ele tá assim. Oi, Maria, você tá bem? É. Vai, você também, vai, você tá catapora. Mas eu não vou passar catapora. Você ah, só... não vai pegar agora. Ah. Já muita catapora. Catapora. Olha, Guinho, desviando o rosto. Você tá fazendo mal preconceito comigo. Não, não é preconceito. Eu falei assim, Sara, tem sobe lá comigo. Daí ela disse, ah, peraí, peraí, já. Não, eu já peguei mesmo. Pronto, cheio de bolinha aqui, ó. Nossa, nada a ver. Então é isso, então você vai ligar pra Neuza, você vai pro hospital? Sim, eu vou pro hospital, porque eu também preciso ver o que é isso, não sei se é verdade, ver. Outra ai, coisa Deus, mais perigosa. E foi, você já pegou. É. Então é isso, foi, Maria? É isso, gente. Eu não sei muito o que falar, literalmente, porque nem sei o que é pra estar explicando, só tô com muita mancha vermelha no corpo. Já passei pra todo mundo da casa. Eita. Porque ganhei muito mais.